ladies and gentlemen, Lena Elborn Queen Lundsberg. Lena Lundsberg is a fighter, and she's here to fight. She's a former Swedish, Nordic, European, and World Muay Thai champion. So she's ready to put that Muay Thai skills to the test against Cyborg. When we asked her a favorite technique, she said it was elbows. I think blood is very nice, and that's what elbows do. That's kind of scary. I like her already. We're sitting here with the elbow king. Yes. I wish. Too bad you can't pack extra elbows to fight Cyborg. That's right. Miss Chris Seymour! That right there might be the most dominant UFC fighter in the game right now. Chris actually lost her pro MMA debut in 2005, but since then has been undefeated and only going the distance two times. Official weight is 141, 64 kilos para Chris Seymour. Lena, você vai fazer a sua estreia no maior evento de MMA do mundo contra uma das lutadoras mais poderosas do planeta. Como é que você se preparou para essa batalha? You're going to have your debut in the biggest organization in the world against one of the toughest and most durable and strongest adversaries you can have. What do you feel like? This is going to be fun. Vai ser divertido. Show! Lena Lundsberg! Have a good luck, miss. Chris. Parabéns, antes de mais nada. Primeira batalha foi vencida. Mais uma vez lutando no Brasil, mais uma vez no UFC. A responsabilidade vai aumentando. Como é que você se preparou? Até em função de todos os problemas que você teve aí, toda a dificuldade para o corte de peso, como é que você se preparou para essa luta? Congratulations being here again, another fight in the UFC back here in Brazil. You had a lot of difficulties cutting weight. How do you feel right now? Estou muito feliz. Boa noite a todos. Eu tô com a bandeira no meu rosto para dizer que nós somos guerreiros, independente da... Independente da perca de peso, amanhã vai ser show. Amanhã estou agradecido aqui, agradecer a Deus pela oportunidade, dizer que amanhã é show. E treinei como todas as outras lutas. I have the flag on my face because I'm a warrior. Regardless what happens tomorrow night, it's going to be a great fight. I train like I did for every other fight, so it's going to be great. Senhoras e senhores, Chris Seymour! Boa sorte, Chris. Boa sorte, Lena Lundsberg.